A Segunda Guerra Mundial estava em uma encruzilhada. O cenário da Frente Oriental havia se transformado em um tabuleiro de xadrez brutal, onde as maiores forças aéreas lutavam pelo controle. Nesse ponto, o colosso alemão havia provado a derrota amarga em Stalingrado, um revés que começou a corroer a sua aura de invencibilidade. Do outro lado do tabuleiro, o Exército Vermelho, apesar de estar debilitado, crescia em força e audácia em meio a esse panorama turbulento. Figuras influentes estavam no comando, tomando decisões estratégicas que moldariam o destino da Alemanha e também do mundo. Adolf Hitler tentava reunir as suas forças para retornar à sua grande visão de dominar a Europa. Sua personalidade poderosa e determinada era equiparada apenas à sua teimosia, que cada vez mais ignorava os conselhos dos seus militares. Do lado oposto, estrategistas soviéticos como Joseph Stalin estavam reunindo as suas forças para um contra-ataque decisivo. O líder inflexível da União Soviética havia resistido ao assalto inicial alemão e agora estava preparando as suas tropas. Sua liderança era marcada por crueldade e pragmatismo, disposto a sacrificar milhares para alcançar objetivos estratégicos. A Frente Oriental era caracterizada por um mosaico de territórios ferozmente disputados, com destaque para Kursk. Essa saliência, aparentemente inofensiva nas linhas da frente, se tornou um ponto estratégico potencial, onde os alemães buscavam recuperar o ímpeto. Considerando ela um ponto fraco, eles planejavam um ataque em pinça devastador que poderia cercar e destruir forças soviéticas substanciais. Por outro lado, a liderança soviética, fortalecida por sua rede de inteligência e conselhos de generais habilidosos como o Marechal George Zhukov, percebeu a armadilha em potencial. Eles entenderam que os alemães poderiam mirar essa saliência e começaram os preparativos para uma defesa em profundidade que exauriria as forças alemãs enquanto a tensão aumentava com a chegada da primavera. O palco estava montado para um confronto épico de poder militar, onde o acúmulo estratégico seria testado ao limite. Nenhum lado sabia ainda, mas suas decisões os conduziam para a maior batalha de tanques da história. Chamada de Operação Cidadela, foi a ousada tentativa de Hitler de retomar a iniciativa na Frente Oriental. Pesquisas recentes revelam que os soviéticos sofreram baixas chocantemente altas, até 6 vezes mais em homens e equipamento. No entanto, por que os alemães perderam essa batalha? Hitler acreditava que se os anglo-americanos falhassem em abrir uma segunda frente na França, ele teria a oportunidade de golpear a União Soviética de forma decisiva. Sua prioridade era atrair o Exército Vermelho para uma batalha de atrito, enfraquecendo ele para impedir uma ofensiva significativa em 43. Isso era crucial, pois na época, o Exército Vermelho superava a Wehrmacht no leste em homens em 2 para 1, tanques 4,6 para 1 e canhões 3,1 para 1. Galera, a equipe do Historio está querendo trazer mais conteúdos aprofundados como esse aqui no canal. Se você apoia esse tipo de conteúdo, deixe o seu comentário e também o seu like aqui embaixo para que possamos produzir mais vídeos como esse por aqui. Vamos lá! Estamos em novembro de 1942. Hitler e membros do seu Estado-Maior estão viajando para Munique a bordo do seu trem pessoal. Nos primeiros anos da guerra, Hitler comandava suas tropas e realizava conferências da sua equipe em seu trem especial, que se deslocava de um lugar para outro na frente de batalha, sendo uma espécie de quartel-general móvel. Normalmente, quando parava nos trilhos e via pessoas, ele ia até a janela e acenava. Ele adorava relações públicas e também gostava de estar com as pessoas. Ele era verdadeiramente uma figura pública. Contudo, ao chegar a uma estação, Hitler se depara com uma cena sombria. Ao lado, ele avista um trem, essencialmente um vagão de gado, repleto de soldados provenientes do fronte oriental. Eles estão desalinhados, os uniformes sujos e alguns estão feridos. Eles avistam seu Führer, o homem por quem arriscaram suas vidas e a quem dedicaram o seu serviço. Esse parece ser o momento para Hitler proferir algumas palavras inspiradoras a esses guerreiros gravemente feridos. Entretanto, em vez de cumprimentar eles de alguma forma, ele simplesmente os encara com desprezo. Ele se vira e instrui o seu criado a fechar as persianas para não precisar ver eles. À medida que o Terceiro Reich entra em colapso, Hitler precisa de uma vitória a qualquer custo. Urgentemente necessita de um triunfo e precisa desesperadamente conter o avanço do Exército Vermelho e retomar desesperadamente a iniciativa. Essa é a última oportunidade de Hitler. Com o constante recuo dos seus exércitos no fronte oriental,
o Führer está imerso em uma agitação intensa. O estado de espírito de Hitler após Stalingrado é notavelmente pior do que antes. Subitamente, ele enfrentou a sua primeira grande derrota na guerra, deixando ele verdadeiramente nervoso e envergonhado, sem vislumbrar a continuidade do conflito. Conforme os nervos de Hitler se desgastam, a sua capacidade de liderança é posta em dúvida. Entre os generais de alto escalão, alguns já não o consideram o maior comandante de todos os tempos. Ele cessou de ouvir os seus generais, convencido de que estava sempre certo, resultando em um desastre para um comandante supremo. Suas conferências se tornavam divagações, às vezes caminhando em círculos por 15 a 20 minutos. Heinrich Himmler, comandante da SS e arquiteto-chefe dos sistemas de campo de concentração nazistas, começou também a questionar as habilidades de Hitler. Mas agora, se Hitler quiser recuperar o seu título de maior comandante da guerra e também restaurar o seu poder no leste, ele precisa desesperadamente de uma vitória contra o Exército Vermelho. Após a derrota em Stalingrado e o estado mental de Hitler se deteriorando, a máquina de propaganda nazista entra em ação. O homem encarregado de manter a moral do povo alemão alta é o ministro da propaganda Joseph Goebbels. Goebbels era um gênio da propaganda. De certa forma, era o cérebro por trás do Terceiro Reich. Era ele quem traduzia a mensagem de Hitler para o público em geral. Após a massiva derrota na cidade de Stalin, Goebbels reiterou três temas no seu discurso histórico. Número 1. Se a Wehrmacht não estivesse em posição de contra-atacar o perigo vindo do fronte oriental, o Reich alemão cairia para o bolchevismo e o restante da Europa logo em seguida. Número 2. A Wehrmacht, o povo alemão e as potências do eixo sozinhas tinham a força para salvar a Europa dessa ameaça. E por fim, o perigo estava iminente, e a Alemanha precisava agir rapidamente e decisivamente. No discurso, Goebbels detalhou extensivamente o que a propaganda nazista afirmava ser a ameaça representada pela chamada judiaria internacional. O objetivo do bolchevismo é a revolução mundial judaica. Eles querem trazer o caos ao Reich e à Europa, usando a desesperança resultante para estabelecer a sua tirania capitalista internacional, camuflada pelo bolchevismo. Ao rejeitar os protestos das nações inimigas contra as potências judaicas do Reich, ele afirmou, sobre aplausos ensurdecedores da plateia, que a Alemanha pretende tomar as medidas mais radicais e, se necessário, a tempo. Enquanto Goebbels se referia à mobilização soviética em toda a nação como diabólica, ele explicou que não podemos superar o perigo bolchevique a menos que usemos métodos equivalentes, embora não idênticos em uma guerra total. Em seguida, ele justificou as medidas de austeridade promulgadas, apresentando elas como medidas temporárias. Historicamente, esse discurso é importante porque marca a primeira admissão pela liderança do Partido Nazista de que estavam enfrentando problemas e lançou a propaganda de mobilização que prolongou a guerra. Goebbels afirmou que nenhum alemão estava pensando em qualquer compromisso e, em vez disso, a nação inteira está apenas pensando em uma guerra dura. Goebbels tentou contrariar os relatos da imprensa aliada de que os civis alemães haviam perdido a fé na vitória, fazendo algumas perguntas à plateia no final, como por exemplo: você acredita com o Führer e conosco na vitória total final do povo alemão? Você e o povo alemão estão dispostos a trabalhar, se o Führer ordenar, 10, 12 e, se necessário, 14 horas por dia e dar tudo pela vitória? Você quer uma guerra total? Se necessário, você quer uma guerra mais total e radical do que qualquer coisa que podemos imaginar hoje? Estamos em março de 1943. 2 meses após a derrota em Stalingrado e uma oportunidade de ouro se apresenta. Após um bem-sucedido contra-ataque alemão na cidade de Kharkov, no sudoeste da União Soviética, uma saliência foi formada na linha de frente soviética, se estendendo aproximadamente 250 km de norte a sul. E no centro está a cidade de Kursk. Esse saliente é tão grande que é quase a distância entre São Paulo e Ribeirão Preto. Agrupadas ao redor da saliência de Kursk estão 5 grandes exércitos soviéticos, contendo mais de 1 milhão de soldados inimigos. O plano é desferir um golpe decisivo no exército russo, que está concentrando grandes tropas nessa saliência de Kursk. E se os alemães não conseguirem isolar eles, ficará claro ao mundo que a Alemanha está acabada. Mas para garantir a vitória, a invasão alemã da saliência de Kursk precisa ser rápida. No entanto, o plano alemão tem uma falha fatal. Eles subestimam gravemente a força soviética, incluindo as reservas. O Exército Vermelho tem 2,5 milhões de homens, 8.900 tanques e veículos autopropulsados, 5.900 aviões, 47.400 peças de artilharia e morteiros que podem ser lançadas na batalha.
Os soviéticos também introduziram novos sistemas de armas pesadas, como os canhões autopropulsados Su-122 e o Su-152. As purgas de 1937 no exército lideradas por Stalin deixaram uma força fraca e mal liderada por volta do início de 1941. No entanto, o exército estava passando por uma reorganização quando os alemães lançaram seu ataque em junho daquele ano, pegando o exército vermelho de surpresa. O avanço inicial dos alemães penetrou profundamente nas áreas traseiras russas. Em muitos casos, os alemães se viram avançando para leste e também defendendo o oeste. Não parecia haver uma organização ou controle eficaz sobre a massa de soldados soviéticos nos estágios iniciais. No entanto, quando o primeiro inverno se instalou, os primeiros sinais indicaram que as coisas não estavam indo do jeito de Hitler. Melhor adaptado ao clima e à paisagem, o exército soviético lançou rapidamente a sua primeira ofensiva, que quase teve sucesso em sobrepujar o exército alemão. A principal desvantagem para o Exército Vermelho era a interferência constante dos comissários políticos, que acabavam por instilar medo em cada soldado. Muitas vezes, os comandantes relutavam em tomar decisões cruciais sem instruções claras de escalões superiores, afetando diretamente o curso dos combates e contribuindo para algumas derrotas do Exército Vermelho. O soldado russo também estava lidando com novas táticas empregadas pelos alemães. Além disso, o Exército Vermelho enfrentava muitos problemas de abastecimento e a perda de regiões industriais vitais. Conforme a guerra progredia, o Exército Vermelho se tornava bem equipado e capaz de lidar com as habilidades superiores do exército alemão. O puro peso em números, tanto em homens quanto de materiais, estava começando a virar a maré a favor deles. Enquanto Hitler e Meinstein planejam a Batalha de Kursk em Moscou, o inimigo de Hitler, Joseph Stalin, está se sentindo vitorioso após vencer a Batalha de Stalingrado, que foi a sua primeira grande vitória desde o início da guerra. Apesar da batalha ter sido vencida, a guerra no leste está longe de terminar. Com grandes partes do sudoeste da Rússia ainda sob ocupação alemã, Stalin está determinado a recuperar o que era dele. Mas para ter alguma esperança de sucesso, ele deve enfrentar as falhas fatais do seu exército. Como vimos, nas fases iniciais da guerra, a Rússia estava despreparada. Eles não tinham tropas ou equipamentos suficientes e não estavam preparados para a mobilização, o que acabou resultando em sua derrota inicial. Stalin, naquele ponto, sabe que precisa se rearmar. Em termos de equipamento militar, ele estava super determinado a superar a Alemanha e isso acabaria por ser decisivo na Segunda Guerra Mundial. Uma vez, Stalin disse o seguinte: "Isso aqui será uma guerra de máquinas. Será a pessoa que produzir mais máquinas que vencerá." Stalin e alguns líderes-chefes do Exército Vermelho planejam um ataque inicial. Eles acreditavam que a história indicava a incapacidade soviética de resistir às ofensivas alemãs. Mas a ação no inverno mostrou que as suas próprias ofensivas estavam funcionando. Apesar da maioria da liderança militar, incluindo Zhukov, aconselhar a esperar pelo esgotamento do ataque alemão, a opinião desse general não prevaleceu. Discussões estratégicas também ocorreram no lado alemão, com Erich von Manstein defendendo uma defesa móvel que cederia a tempo e permitiria que unidades soviéticas avançassem, enquanto as forças alemãs lançariam uma série de contra-ataques afiados contra os seus flancos para infligir pesadas perdas. No entanto, por razões políticas, Adolf Hitler insistiu que as forças alemãs partissem para o ataque, escolhendo o saliente de Kursk como alvo. Em 15 de abril de 1943, o Führer autorizou os preparativos para a Operação Cidadela. Essa operação propunha um cerco duplo direcionado a Kursk. Tudo isso para envolver os defensores soviéticos de 5 exércitos e isolar o saliente. Meinstein era um clássico oficial prussiano aristocrático. Toda a sua família de ambos os lados havia sido composta por soldados. Portanto, ele tinha o ethos militar em seus ossos. Ele era também alguém que mantinha suas emoções estritamente sob controle, ao mesmo tempo que tinha um certo grau de desprezo snob por Hitler, baseado inteiramente por motivos sociais. Mas eles veem que precisam um do outro em algum momento, pois precisam mostrar que a Alemanha pode vencer essa guerra e que são invencíveis. Hitler, apesar disso tudo, permanecia resoluto, confiando na eficácia dos seus novos tanques Tiger para inclinar a balança a seu favor. Enquanto isso, a quilômetros de distância na União Soviética, o Marechal Zhukov, um homem tão resistente contra o inverno siberiano, estava meticulosamente planejando uma estratégia defensiva. Ciente da tempestade que se avizinhava, Zhukov pretendia encontrar o inimigo com uma compreensão profunda da arte da guerra, sabendo que cada plano era apenas uma base para mudanças.
no centro da ofensiva decisiva de Hitler no leste, estão o que ele chama das suas armas maravilhosas. Hitler acredita que tem um trunfo na manga na operação contra Kursk. E esse trunfo são os novos modelos de tanques. Liderando o ataque está o formidável Tiger I, a joia da coroa dos tanques alemães. O tanque Tiger passou para a história como o melhor tanque já inventado. Invencível, poderoso, o símbolo do campo de batalha. No início de 1943, o tanque Tiger estava praticamente não testado. Tinha visto ação limitada no norte da África e também em Leningrado, mas não muito. Kursk seria o grande teste. Com uma blindagem de 100mm, o tanque Tiger tem um canhão de 88mm na torre e pode destruir um inimigo a mais de 1,6 km de distância. Ele não só pode perfurar qualquer tanque, mas pode também explodir a torre de qualquer um. Ao mesmo tempo, está sendo produzido um tanque tão novo que nunca viu ação, o Panther. O objetivo de Hitler era inundar o campo de batalha com uma máquina de matar maior, mais rápida e com maior precisão do que o famoso, mas datado T-34 do Exército Vermelho. E francamente, o T-34 pode ter sido o melhor tanque da guerra em 1941 e 1942, mas está começando a mostrar a sua idade, como qualquer sistema de armas projetado faz ao longo do tempo. Os alemães projetaram o Panther parcialmente como uma resposta ao T-34. Durante a preparação para a Operação Cidadela, o envolvimento de Hitler na produção dessas armas se intensifica. Hitler estava absurdamente obcecado pelo desenvolvimento dessas armas. Ele participava de reuniões e detalhava as especificações que ele queria que fossem seguidas, como por exemplo a espessura da blindagem frontal e lateral, o tamanho do canhão e também a velocidade com que o veículo se moveria. Como veremos, a história do Panther foi marcada por verdadeiros exemplos de problemas automotivos na sua estreia de combate. Como exemplo, temos o motor de dois Panthers que se incendiaram logo quando eles estavam a sair dos trens de carga, dando uma ênfase à expressão batismo de fogo. O Panther era poderoso, era uma arma excepcional. A sua armadura frontal era decente e essas qualidades fizeram do Panther um destruidor de longo alcance. Mas os problemas automotivos dele estavam além da tecnologia automotiva da época. Era simplesmente impraticável criar um tanque médio de combate de 45 toneladas com um motor de 600 HP com direção neutra, usando as tecnologias alemãs da metade dos anos 40. O resultado foi um tanque muito temido quando chegava aos campos de batalha, mas era frequentemente encontrado abandonado nas beiras das estradas nas zonas de guerra. Hitler estava tão convencido de que esses novos tanques dariam à Alemanha a vantagem nessa ofensiva, que ele realmente considerava esses novos tanques como decisivos. Agora é um ótimo ponto para vermos as principais figuras dessa colossal batalha. Iniciando pelo lado soviético, Zhukov adquiriu sua primeira experiência militar sob o exército czarista durante a Primeira Guerra Mundial. Na verdade, ele trocou de lado durante a guerra e se juntou aos comunistas durante a Revolução de 1917. Zhukov serviu em várias posições após a guerra e se tornou um especialista precoce no uso de blindados. Ele conseguiu escapar das purgas de 37, que custaram a vida de muitos. E seu primeiro sucesso real veio contra o Japão em Kalkingol durante 1939. Ele também desempenhou um papel importante na defesa bem-sucedida de Leningrado. A responsabilidade pela defesa de Stalingrado foi confiada a ele no final de 1942, quando ele planejou e executou a primeira grande derrota do exército alemão. Em resumo, Zhukov era um homem de temperamento rápido que intensamente desaprovava aqueles que falhavam em seu dever. Konstantin Rokossovsky foi um dos conselheiros soviéticos durante a Guerra Civil Espanhola. Apesar de ele também estar envolvido nas purgas de 37, ele escapou da morte, mas passou um período na prisão, e foi chamado de volta ao serviço para ajudar na defesa de Moscou em 1941, assim como também comandou na frente do Don durante a Batalha de Stalingrado. Já falando um pouco da Batalha de Kursk, ele esteve no comando da frente central durante a batalha. Pavel Hotmistrov também foi um defensor precoce da guerra de tanques. Ele teve inicialmente o comando do 7º Corpo de Tanque Russo e esteve envolvido nos combates ao redor de Rostov e Stalingrado, onde ele conseguiu desenvolver as suas ideias táticas. Foi ele quem primeiro sugeriu o uso de formações compostas apenas por tanques. Essa tática foi adotada e, posteriormente, ele assumiu o comando do 5º Exército de Tanques da Guarda. Sendo um comandante muito capaz, ele tinha a aparência de um professor tranquilo, mas a mente e a determinação de um brilhante estrategista militar. Agora entrando no lado alemão, Kurt Zeitzler serviu como soldado de infantaria durante a Primeira Guerra
e continuou sua carreira militar durante os anos entre guerras. Em 1934, ele se transferiu para a recém-criada seção de tanques, uma das várias mudanças implementadas sob o comando de Hitler. Até 1939, ele havia alcançado o posto de coronel, se destacando em organização e guerra mecanizada. Ele ocupou várias posições de Estado-Maior nos dois primeiros anos da guerra, e em 1942, servia no Oeste sob von Rundstedt. Zeitzler desempenhou um papel significativo na derrota aliada em Dieppe, o que acabou chamando a atenção de Hitler. E um mês após esse evento, ele foi promovido a general e depois se tornou chefe de Estado-Maior. A abordagem direta dele com generais mais antigos às vezes causava problemas com colegas oficiais, pois ele sempre dizia o que pensava, chegando a entrar em conflito com Hitler em várias ocasiões. Ele tentou em vão fazer com que Hitler enxergasse a sensatez em Stalingrado, mas isso, como sabemos, não teve sucesso. Além disso, foi ele quem elaborou os planos para a ofensiva em Kursk e os seus ataques em Pinsk. Embora alguns outros generais expressassem preocupações, ele promoveu entusiasticamente o plano, que foi finalmente aprovado por Hitler. Como vamos ver, as suas consequências se revelariam desastrosas para a Alemanha. Hermann Roth, nascido em abril de 1895, também serviu na Primeira Guerra Mundial. Ele permaneceu no exército alemão e até 1936 ele era comandante de uma divisão. Até 1942, ele era comandante do 4º Exército Panzer e também esteve em ação em Stalingrado. A sua missão era retirar o 6º Exército, que estava cercado na cidade, mas a tarefa era praticamente impossível e ele falhou. Roth e seu 4º Exército Panzer estiveram muito envolvidos no centro dos combates em Kursk. O Grupo Centro, sob o comando de von Kluge, também desempenhou um papel significativo nos planos para Kursk. Ao norte da saliência, o grupo de exércitos dele serviria no 9º Exército, que foi responsável por uma das duas poderosas manobras destinadas a aniquilar a saliência soviética. Agora aqui está uma figura super importante dessa batalha. Walter Model também adquiriu suas primeiras experiências durante a Primeira Guerra, alcançando a patente de capitão. E assim como von Manstein, ele serviu no exército alemão no período entre guerras, em várias posições de Estado-Maior e também de campo. Ele continuou em várias funções nos estágios iniciais da Segunda Guerra Mundial e até meados de 1940 ele tinha a patente de tenente-general, quando também recebeu o comando da 3ª Divisão Panzer. Embora fosse um infanteiro de coração, ele rapidamente fez disso sua missão explorar o potencial da guerra de tanques. Model visitava constantemente as linhas de frente e sempre demonstrava grande interesse pelo bem-estar dos seus homens. Sua divisão esteve envolvida na suplementação titânica em Kiev e nos ataques em direção a Moscou. Ele acreditava firmemente no conceito de guerra relâmpago e os seus sucessos não passaram despercebidos por Hitler. No início de 1942, ele comandava o 9º Exército com a patente de General do Exército. Ele recebeu a tarefa de atacar no setor de Rechev, no sul da Rússia. As batalhas sangrentas aqui nesse ponto durariam quase um ano, e na primavera de 1943, o seu 9º Exército estava bem posicionado para participar da ofensiva em Kursk, mais especificamente no norte. Conforme as semanas iam seguindo, Hitler queria adiar a Operação Cidadela. Ele próprio estava extremamente nervoso com isso. Além disso, existem más notícias sobre as armas maravilhosas de Hitler. O Panther não estava realmente pronto para o combate, e ele não foi testado adequadamente, assim como as suas tripulações não foram treinadas adequadamente e ainda não estavam acostumadas a lutar em nível de batalhão. Enquanto isso, o Tiger estava provando ser lento de produzir. A ofensiva alemã, inicialmente planejada para começar no início de maio, sofreu vários adiamentos à medida que a liderança alemã reconsiderava suas perspectivas e buscava trazer mais unidades e equipamentos. Assim que a Ordem de Operações 6 foi emitida, indicando que a operação deveria estar pronta para começar com 6 dias de antecedência após 28 de abril, o 9º Exército, encarregado de comandar a ofensiva na zona do Grupo de Exército Centro, protestou alegando que a sua implantação não poderia ser concluída até 3 de maio. Em uma reunião em 3 de maio, Hitler se consultou com vários generais e se seguiu uma discussão sobre os problemas que Model esperava que o 9º Exército enfrentasse ao romper uma frente soviética bem fortificada e a incapacidade dos tanques Panzer IV de resistir às novas armas antitanque soviéticas. Hitler encerrou a reunião sem tomar uma decisão, mas indicou privadamente a Model que haveria um adiamento, apesar da maioria do alto comando alemão não concordar com isso. Hitler decidiu adiar a Cidadela até junho.
quando esperava ter disponíveis em quantidade os tanques de um modelo mais recente, como o exemplo Tiger I. Em 10 de maio, Guderian foi convocado para a chancelaria do Reich em Berlim, para uma discussão sobre a produção do tanque Panther e possíveis atrasos em seu programa. Após a conferência, Guderian pediu uma audiência com Hitler. Lá, conforme relatado nas memórias de Guderian, ele perguntou ao Führer o seguinte: por que você quer atacar no leste, afinal? Quantas pessoas você acha que sabem onde fica Kursk? É uma questão de profunda indiferença para o mundo se mantemos Kursk ou não. Por que queremos atacar no leste esse ano? E Hitler respondeu o seguinte: você está absolutamente certo. Sempre que penso nesse ataque, meu estômago revira. Hitler assegurou a Guderian que ainda não havia compromisso com a operação. No entanto, em uma reunião de altos funcionários do Partido Nazista em maio, Hitler comparou a situação atual na Frente Oriental ao dilema do partido em 1932, quando parecia ir a derrota política nas mãos de Franz von Papen e Hindenburg. Ele afirmou o seguinte: em 1932, alcançamos a vitória apenas pela teimosia que às vezes parecia loucura. Assim também alcançaremos hoje. A hesitação de Hitler coloca pressão em seu já tenso relacionamento com seu comandante-chefe, Erich von Manstein, que a cada semana que passa, fica cada vez mais ansioso para realizar um ataque bem-sucedido. Manstein deseja ir mais cedo e Hitler deseja ir mais tarde. Esse é um dos momentos mais tensos no alto comando da Wehrmacht. Para muitos, a indecisão de Hitler é outro sinal de que ele está longe de ser o comandante supremo que já foi. E isso diz muito sobre o seu estado mental. Enquanto isso, as engrenagens da guerra começaram a se mover em direção a Kursk. Enquanto os alemães tramavam a sua ofensiva na União Soviética, preparativos de outro tipo estavam em andamento. Alertado por sua rede de espiões, os soviéticos sabiam da ameaça iminente à saliência de Kursk. Em vez de recuar, eles decidiram transformar essa fraqueza percebida em uma fortaleza formidável. Mas como exatamente eles sabiam disso? Aqui está um dos pontos super importantes que explicam essa batalha. 3 meses antes e a 3 mil quilômetros dos campos de batalha de Kursk, as mentes mais brilhantes da nação estavam decifrando mensagens secretas da máquina de guerra nazista. Bletchley Park estava cheia de decifradores de códigos, matemáticos e cientistas. Enquanto eles trabalhavam incansavelmente para fornecer inteligência aos aliados ocidentais, um dos seus colegas, um escocês tranquilo e educado em Cambridge chamado John Cancross, estava secretamente coletando informações para um propósito muito diferente. John foi um funcionário público britânico que se tornou oficial de inteligência e espião durante a Segunda Guerra Mundial. Como agente duplo soviético, ele repassou à União Soviética as descriptografias brutas de Thune, que influenciaram absurdamente a Batalha de Kursk. Ele transmitiu documentos descriptografados por meio de canais secretos para a União Soviética. Apelidado de Liszt pelos russos, devido ao seu amor pela música, ele foi instruído a se infiltrar no Bletchley Park. A partir de 1942, o alto comando alemão se comunicou com os comandantes de campo do grupo do exército usando uma máquina que os britânicos chamariam de Thune. John contrabandeou decifrações, que seriam destruídos da cabana 3 em suas calças, transferindo elas para sua bolsa na estação ferroviária antes de se encontrar com seu contato no NKVD em Londres. As transcrições decifradas de Thune forneceram à inteligência britânica informações avançadas sobre a Operação Cidadela, enquanto ela ainda estava sendo planejada. Quase todas as transcrições originais foram destruídas no final da guerra, mas uma transcrição sobrevivente, datada de 25 de abril de 1943 do Grupo de Exército Sul Alemão, mostra o alto nível de detalhes disponíveis para os oficiais de inteligência britânicos. Os analistas deduziram as rotas de ataque ao norte e ao sul, e um relatório baseado nessa transcrição foi encaminhado pelos canais oficiais a Stalin. Durante esse período, John forneceu um segundo canal clandestino, fornecendo transcrições brutas de Thune diretamente. Com as informações de John, os sistemas de defesa soviéticos construídos aqui é uma coisa completamente sem precedentes na história. Os soviéticos sabiam que eles estavam chegando e, por isso, criaram defesa em uma escala que realmente não havia sido vista antes na guerra. As pessoas falam sobre a linha Maginot na França, mas isso era a linha Maginot colocada sob esteroides. Aqui, a plena enormidade das defesas soviéticas fica clara. 3 linhas de defesa contêm uma vasta teia interconectada de milhares de canhões antitanque, zonas de artilharia pré-estabelecidas e mais de 400 mil minas. É a maior rede de defesa já construída, com mais de 80 quilômetros de profundidade. O líder dessa empreitada massiva era o general Jorge Zhukov.
conhecido por sua perspicácia estratégica e determinação inabalável. Junto com seus generais, eles desenvolveram um plano de complexidade impressionante, construindo uma série de defesas em várias camadas. Trincheiras foram cavadas, campos minados instalados e armadilhas de tanques posicionadas. Vilarejos e cidades dentro da saliência foram convertidos em pontos fortes, projetados para resistir e retardar qualquer avanço alemão. A paisagem também foi modificada para servir à causa soviética, transformando colinas inclinadas e ravinas tranquilas em posições de artilharia escondidos e pontos de tanques camuflados. Cada camada de defesa foi meticulosamente projetada para extrair um alto preço dos avanços alemães, sangrando eles até ficarem exaustos. Ao mesmo tempo, o Exército Vermelho estava sendo reforçado com mais tropas, tanques e aeronaves. 9 divisões foram posicionadas e seus soldados foram treinados à perfeição para a batalha iminente. Zhukov e seus colegas comandantes, como Rokossovsky e Vatutin, supervisionaram esses preparativos, garantindo que cada soldado soubesse o seu dever e que cada arma estivesse pronta para a ação. Nos momentos tranquilos antes da tempestade, a saliência de Kursk estava pulsando com antecipação. Cada dia, cada hora era usada para fortalecer a posição soviética. Eles estavam se preparando para enfrentar a cidadela de Hitler, não com medo, mas com determinação que ressoaria pela história. Chegamos finalmente no dia 5 de julho de 1943. A saliência de Kursk, cheia de defesas e com a resolução dos soldados soviéticos, aguardava. Era uma armadilha pronta para ser acionada, uma resposta ao que parecia ser um conflito inevitável. Os soviéticos não apenas se prepararam, mas eles transformaram a sua defesa em uma forma de arte. A batalha de Kursk estava prestes a começar e o Exército Vermelho estava pronto. Na noite de 4 a 5 de julho, vários soldados alemães atravessaram as linhas para se renderem e informaram aos soviéticos que o ataque é iminente. Aeronaves e artilharia soviéticas entram em ação para pegar os alemães em suas posições de partida. Por décadas, essa foi a imagem aceita por historiadores soviéticos e ocidentais, mas isso não é verdade. Na realidade, os ataques da artilharia soviética são prematuros e causam pouco dano, e os caças alemães abatem 300 aviões soviéticos apenas no primeiro dia. Quando o ataque terrestre começa em 5 de julho, os alemães rompem o primeiro cinturão defensivo no norte e sul. Ao meio-dia e 35, com poeira e fumaça enchendo o ar, a Batalha de Kursk havia finalmente começado, marcando o início de um confronto épico que decidiria o destino da Frente Oriental. As armas de Hitler, pelas quais ele estava desesperadamente esperando, agora estão prontas e recentemente chegaram à linha da frente. Mas os alemães pagaram um alto preço pelo atraso de Hitler. O ataque alemão é baseado na clássica Operação Blitzkrieg. A única desvantagem é que ela perde um elemento-chave, que era a surpresa. Nesse ponto, os alemães desencadeiam mais projéteis do que usaram em toda a Batalha da França e da Polônia combinadas. A artilharia alemã responde com um ataque ainda mais massivo, com uma quantidade de munição nunca usada antes. Para o soldado comum, deu a ideia de que agora realmente começaria uma batalha onde eles esmagariam os soviéticos. Liderando o ataque alemão em Kursk pelo norte, está o general Walter Model, que foi apelidado de o Bombeiro de Hitler, graças à sua habilidade de resgatar situações ruins no campo de batalha. Model é um personagem realmente difícil. Ele é absolutamente durão consigo mesmo, com os colegas oficiais e com as tropas sob seu comando. Em um momento que Hitler estava se comunicando com um associado, ele falou o seguinte sobre Model: "Ele com certeza vai fazer o trabalho, mas eu não gostaria de servir sob ele." A diretriz de Model é para sua 9ª Armada no norte romper a linha de frente soviética e avançar 80 km em direção a Kursk. Tudo isso o mais rápido possível. Enquanto isso, no sul, sob Manstein, o 4º Exército Panzer se aproximará de Kursk, cobrindo uma distância de 105 km. Os alemães planejam chegar a Kursk em no máximo 10 dias. O plano era em que, em algum momento, esses dois pinos se encontrassem no meio e cortassem todas as forças soviéticas na saliência. No primeiro dia de batalha, com o apoio da Luftwaffe e da artilharia, as tropas de Model no norte alcançam sucesso inicial, conseguindo destruir 42 tanques soviéticos, perdendo apenas 2 dos seus próprios tanques. Apesar dos seus ganhos iniciais, os alemães, tanto no norte como no sul, em breve enfrentariam um grande problema: as defesas mais formidáveis da Segunda Guerra Mundial. Armadilhas para tanques, arame farpado, mais de 500.000 de minas e mais de 4.800 km de trincheiras. Na época em que os alemães atacaram Kursk, era a fortaleza mais forte do mundo. Os alemães, devido ao adiamento do ataque,
presumiam que os russos tinham defesas avançadas. No entanto, eles ficaram surpresos ao descobrir o quão impressionantes elas eram. A maior dificuldade que os alemães enfrentaram no norte era a perda de tempo. Ao tentarem estabelecer uma defesa eficaz, eles encontraram obstáculos consideráveis. O impulso inicial que tiveram encontrou resistência ao se deparar com uma sólida rede defensiva. Inúmeros engenheiros percorreram o campo de batalha meticulosamente, identificando pontos estratégicos, fortificações e sistemas de comunicação por trincheira. Antes mesmo de começar a escavação, generais alemães como Model já estavam convencidos de que o sucesso na construção dessas defesas precisas pelo Exército Vermelho não se resumia apenas ao atraso de Hitler. Fazendo a sua estreia em Kursk está uma das armas que Hitler adorava, o destruidor de tanques Ferdinand. Essa máquina não tinha torre, mas tinha um gigantesco canhão de 88mm com alcance de cerca de 2,5 km para destruir tanques inimigos. Durante a fase de design, a necessidade de uma metralhadora de defesa de curto alcance foi negligenciada. A suspensão não era adequada para suportar o peso desse destruidor de tanques, o que acabou resultando no veículo atolando facilmente. Durante o ataque ao norte de Kursk pelo 9º Exército de Model, por exemplo, a falta de armamento secundário foi um problema real, porque quando o inimigo se aproximava, ele não tinha meios de se defender. Essas falhas garantiram que a estreia do Ferdinand no campo de batalha fosse um fracasso. 40 das 80 máquinas que participaram dessa batalha foram perdidas para o inimigo nos primeiros 3 dias. E se olharmos para toda a guerra, apenas 2 desses monstros sobreviveram após 1945. O T-34 era o orgulho do Exército Vermelho. Embora não pudesse igualar o Tiger em termos de poder de fogo ou blindagem, ele era confiável, ágil e produzido em números impressionantes. As tripulações de tanques soviéticos, com o coração batendo forte entre a ansiedade e a determinação, agarravam os controles do seu T-34. Eles conheciam o desafio que estavam enfrentando. A paisagem ao redor de Kursk logo ecoou com o rugido dessas feras mecânicas. À medida que os tanques alemães avançavam, eram recebidos por uma saraivada de fogo dos T-34s, ocultos e bem camuflados ou encurralados no labirinto das defesas soviéticas. Os confrontos iniciais foram brutais, Tigers patrulhando e T-34s tecendo uma dança mortal, pontuada pelo clarão dos canos de armas e pela fumaça que se erguia dos tanques atingidos. No meio do caos, heróis surgiram de ambos os lados. O famoso comandante alemão Michael Wittmann, como veremos mais tarde, conhecido por sua habilidade tática e audácia, era um deles. Apesar do desafio formidável, os T-34 mantiveram sua posição contra os Tigers. Isso era uma prova do design, da bravura, das suas tripulações e do planejamento estratégico de líderes como Zhukov. A batalha de Kursk estava longe de terminar, e o duelo entre Tigers e T-34s era apenas o ato inicial desse vasto drama de blindados. Entre as fileiras mais altas, figuras como Zhukov e o general Nikolai Vatutin eram pilares de perspicácia estratégica e liderança. Seu planejamento meticuloso, combinado com a fé em seus soldados, desempenhou um papel significativo em manter o avanço alemão à distância. Em contraste, figuras como Adolf Hitler e o Marechal Manstein eram vistos como os arquitetos da Operação Cidadela Mal Concebida. A sua insistência em buscar a defensiva, apesar dos riscos evidentes, revelou a falha fatal em seu planejamento estratégico. Seu julgamento equivocado transformou a batalha em um atoleiro para suas tropas, conquistando-lhes a duvidosa honra de serem os vilões dessa parte da história. Nenhuma inteligência é mais aparente do que nos campos de batalha de Poniri, que era uma vila com uma estação ferroviária apenas a 70 km ao norte de Kursk. Apesar de enfrentar defesas vastas, Model está convencido de que se seu 9º Exército conseguir romper em Poniri, Kursk será deles. As forças de Model avançam muito lentamente, praticamente 20 km em uma semana. O foco da batalha é a estrada que leva a Kursk. Essa é a principal artéria pela qual Model está operando, e esse obscuro lugarejo na União Soviética se torna o foco do impulso de Model para o sul e também da determinação soviética de impedir os alemães de chegarem a Kursk. As linhas ferroviárias são sempre muito importantes, e a estação de Polnari era um ponto crucial. Portanto, os soviéticos se prepararam especialmente nessa área. Em 6 de julho, os alemães e o Exército Vermelho se enfrentam em uma das batalhas mais sangrentas do fronte oriental. Especificamente em Poniri, é o legítimo banho de sangue. Você tem que lutar até a morte. E quando você diz isso aos soldados soviéticos, eles com certeza vão fazer. O soldado alemão Walter Wolff, que lutou em Kursk,
se lembra de uma ordem igualmente sombria vinda do alto comando alemão. A ordem dizia o seguinte: nossas ordens eram: não pegar prisioneiros e guardar a última bala para você. Você não irá para um campo de prisioneiro de guerra. Como já sabemos, a guerra no Oriente é um tipo diferente da guerra do Ocidente. Ela é existencial. E no campo de batalha, todos percebem que é uma guerra de extermínio. O avanço de Model do Norte está estagnado e longe de Kursk. À medida que a Operação Cidadela desmorona, Hitler vai entrando também em colapso. Tendo sido tão confiante na vitória e nas suas novas armas, ao ouvir as notícias da derrota do Norte, Hitler se sentiu bastante abatido. Ele não consegue entender o que está acontecendo. Não apenas ele começa a mudar psicologicamente, mas também começa a se deteriorar fisicamente. Ele está mais fraco e começa a se isolar, tanto do alto comando quanto do povo alemão e dos soldados que o representam. Devido ao seu estado físico e mental, Hitler fica sob os cuidados médicos constantes do seu médico mais confiável, o Dr. Theodor Morell. Morell não era popular no círculo íntimo de Hitler, que se queixava das maneiras grosseiras à mesa, da má higiene e do odor corporal do médico. Hitler inclusive respondia o seguinte: eu não emprego ele pelo seu aroma, mas sim para cuidar da minha saúde. Hermann Göring chamava Morell de mestre do Reich das injeções, implicando que ele recorria ao uso de injeções quando confrontado com problemas médicos e as utilizava em excesso quando não precisava. Após tratar com sucesso Hitler por cólicas estomacais em 1936, Hitler o contratou para ser o seu médico pessoal em tempo integral, uma posição que ele manteve pelos próximos 9 anos. Hitler era sem dúvida um hipocondríaco crônico e afirmava ter todo tipo de doenças, desde problemas de visão até dores crônicas de estômago, diarreia, gases e eczema. O seu médico Morell mantinha um diário médico das drogas, tônicos, vitaminas e outras substâncias que ele administrava a Hitler, geralmente por meio de injeções, até mesmo 20 vezes por dia. A maioria era de preparados comerciais, enquanto alguns eram misturas próprias de Morell. Como alguns desses compostos são considerados tóxicos, historiadores especularam que Morell inadvertidamente contribuiu para a deterioração da saúde de Hitler. A lista de cerca de 74 substâncias, em 28 misturas diferentes administradas a Hitler, inclui drogas psicoativas, como heroína, bem como venenos comerciais. Curiosamente, Morell foi treinado como médico clínico geral. No entanto, a sua especialidade não era dermatologia ou venerologia, mas na verdade em obstetrícia e ginecologia. Se você quiser saber da história completa dele, temos um vídeo completo aqui no canal. O link está na descrição. Enquanto o vício em drogas de Hitler cresce, o assalto ao norte de Kursk parou completamente como vimos antes. Qualquer esperança de vitória agora repousa exclusivamente nas unidades de Manstein, no sul. Indo para a face sul do saliente, os alemães fazem um progresso melhor. Enquanto há um avanço de 16 km no norte, no sul é 3 vezes maior. Liderando o avanço no sul, está o comandante Hermann Roth, do 4º Exército Panzer, encabeçado pela infame Divisão Totenkopf. Essa sem dúvida é a elite de Hitler, e sempre que a Waffen-SS está em setor do campo de batalha, é muito provável que serão divisões alemãs em plena força. Em 11 de julho, as unidades de Roth e Manstein estão a apenas 80 km de Kursk e se reúnem ao redor da sonolenta vila de Prokhorovka. Enquanto isso, correndo para defender a área, estão as unidades mecanizadas de Stalin. Mesmo sendo uma cidade pequena, era uma cidade muito importante, porque se ela fosse capturada, todos os caminhos para Kursk estariam abertos. Muitos historiadores inclusive consideram a batalha que ocorreu em Prokhorovka como a maior batalha de tanques da história, visto que Kursk foi uma frente absurdamente grande com várias batalhas mais pontuais. Às 6h30 da manhã de 12 de julho, 7 dias após o início da batalha de Kursk, os primeiros tanques começam a rolar em direção um ao outro. Literalmente, colunas alemãs seguem para leste e colunas soviéticas vão para oeste. Com a neblina, uma brutal batalha de aço contra aço começa. Nas próximas 24 horas, mais de 1000 veículos blindados e canhões antitanque se envolvem em uma das maiores batalhas de tanques da história. Enquanto as forças terrestres são apoiadas por combates aéreos nos céus acima, avançando pelos campos através da fumaça e carnificina, estão os tanques Tiger de Hitler. Havia pouquíssimos desses tanques, mas o que faltava em número, eles compensavam em força e habilidade, especialmente contra os T-34 soviéticos, que estavam cansados e desatualizados. Só para termos comparativos,
O T-34 podia disparar apenas 2 vezes por minuto, enquanto o Tiger podia disparar 6 a 7 vezes por minuto. E o alcance máximo do T-34 era cerca de 1 km, enquanto o Tiger era de 3 km. Isso significa que enquanto os tanques russos estavam se movendo, os alemães tinham mais tempo para mirar, e como resultado, um Tiger destruía vários tanques inimigos no mesmo período de tempo. Comandando um pelotão de tanques Tiger está Michael Whitman, um ás de Panzer de 29 anos mencionado antes no vídeo. Lhe foi creditada a destruição de 138 tanques e 132 armas antitanque, juntamente com um número desconhecido de outros veículos blindados, fazendo dele um dos maiores ases Panzer da Alemanha. Aqui em Kursk, ele foi responsável pela destruição de pelo menos 30 tanques T-34. Apesar dos alemães se depararem com uma centena de tanques inimigos correndo pelos morros, os Tigers permanecem incrivelmente calmos. Quando o exército soviético estava a cerca de 1 km de distância, Whitman e outros comandantes de Tiger deram a ordem para abrir fogo, e um por um começaram a abater os tanques soviéticos, destruindo efetivamente a sua formação. Pela primeira vez na guerra, os alemães usaram tanques que superavam tecnologicamente o famoso T-34 russo. Os alemães podem ter tido o melhor dos tanques, assim como uma força de combate de elite. Mas enquanto a batalha de Prokhorovka se desenrola, os homens de Hitler percebem que estão enfrentando um obstáculo absurdo. Comandantes de tanque alemães descrevem ver centenas de tanques atravessando o campo de batalha. Em Prokhorovka, ficou claro que Stalin tinha produzido em massa mais do que os alemães. Eles derrotaram uma unidade, e veio outra, e outra, e outra. E eles se perguntavam, quanto material e quantos tanques eles ainda têm? Eles não param de vir nunca. Isso era claramente um exército muito mais forte do que eles tinham imaginado. As origens da abundância de recursos de Stalin podem ser rastreadas 2 anos antes. O Lend-Lease foi o programa através do qual os Estados Unidos forneceram por empréstimo ao Reino Unido, à União Soviética, à China, à França Livre e outras nações aliadas, armas e outros suprimentos entre 1941 e 1945. O programa foi assinado em lei em 11 de março de 1941, um ano e meio após a eclosão da Segunda Guerra Mundial na Europa, mas 9 meses antes dos Estados Unidos entrarem na guerra, em dezembro de 1941. Ele foi formalmente intitulado um ato para promover ainda mais a defesa dos Estados Unidos, e essa lei terminou a pretensão de neutralidade dos Estados Unidos. No processo, cada viagem leva cerca de 10 a 15 dias, ao mesmo tempo que a maioria estava sob constante ataque de aviões alemães, submarinos e navios de guerra. A Rota Ártica era a rota mais curta e mais direta para a ajuda à União Soviética, embora fosse também a mais perigosa. Agora se prepare para a lista. Entre junho de 41 e maio de 45, foi enviada à União Soviética mais de 3 mil aviões Hurricanes, mais de 4 mil outros aviões, 27 navios de guerra, 5.200 tanques, mais de 5 mil canhões antitanque, 4 mil ambulâncias e caminhões, 323 caminhões de maquinaria, 1.700 motocicletas, cerca de 1.1 milhão de libras em motores de avião, 1.400 conjuntos de radar, 4.300 aparelhos de rádio e 15 milhões de pares de botas. Aproximadamente 3.9 milhões de toneladas de mercadorias foram transportadas por via dos comboios do Ártico, sendo 7% dela perdida, enquanto 93% chegou em segurança. Isso constituiu cerca de 23% do total da ajuda da União Soviética durante a guerra. Mas essa colossal abundância de Stalin também é resultado de enormes mudanças realizadas dentro da própria Rússia. O avanço inicial alemão ameaçou não apenas os territórios e fábricas soviéticas, mas também o colapso total da economia civil da nação. Apesar dos planos de contingência da década de 1930 e da formação, em 1941, de comitês de evacuação, a maioria das evacuações foi coordenada por organizações soviéticas locais, lidando com movimentos industriais iminentes aos ataques alemães. A GKO supervisionou a realocação de mais de 1.500 fábricas de importância militar para os Urais, Sibéria e também a Ásia Central. Essas áreas ofereciam segurança aos habitantes devido às suas localizações isoladas e proporcionavam às indústrias soviéticas uma quantidade massiva de recursos para fábricas associadas ao esforço de guerra. Os Urais na Rússia Central desenvolveram uma impressionante variedade de fábricas de ferro e aço, além de plantas de agricultura e também química. As indústrias siberianas contavam com as minas de carvão para sustentar a máquina de guerra soviética.
algumas evacuações e a transferência de máquinas e trabalhadores qualificados para o que eles chamavam de fábrica sombra no leste começaram muito antes. O adido militar dos Estados Unidos relatou transferências significativas de maquinário e pessoal da área de Moscou para o leste no final de 1940 e início de 1941. O rápido crescimento na produção no início de 1942 sugere que a evacuação começou em 1940. De volta ao campo de batalha de Prokhorovka, apesar de eles estarem maciçamente superados pelos soviéticos em homens e material, as unidades de elite alemãs fizeram o impensável. Em 24 horas, conseguiram destruir mais de 380 tanques inimigos, perdendo apenas 50 dos seus. Enquanto isso, o campo de batalha ceifou quase 4 mil baixas do Exército Vermelho, em comparação com apenas 937 alemães. Apesar de aparentemente os alemães darem um show em Prokhorovka, há um debate sobre o significado e o resultado dessa batalha. As forças alemãs destruíram muitos tanques soviéticos e degradaram temporariamente o poder de ataque da 5ª Guarda do Exército de Tanques. Mas eles não conseguiram tomar a cidade ou romper para terreno aberto antes que desenvolvimentos em outras áreas forçassem o término da Operação Cidadela. Para o lado soviético, o massivo ataque blindado de 12 de julho falhou em destruir o 2º Corpo SS Panzer, mas teve sucesso em exaurir os alemães e eventualmente contribuiu para conter o seu avanço. Assim, nem a 5ª Guarda do Exército de Tanques, nem o 2º Corpo SS Panzer alcançaram seus objetivos em 12 de julho. Um dia antes, em 11 de julho, as forças dos Estados Unidos, do Canadá e do Reino Unido aterrissaram na Sicília durante a Operação Husky. Hitler chamou von Klug e von Manstein ao seu quartel-general na Prússia Ocidental e declarou a sua intenção de cancelar a Operação Cidadela. A própria Operação Husky foi desencadeada em perfeita coordenação entre as forças aliadas, com o propósito de enfraquecer a ofensiva alemã pela necessidade de deslocamento de tropas para a Sicília. Algumas unidades alemãs imediatamente partiram para a Itália e somente ataques limitados continuaram no sul. Enquanto Manstein fazia avanços no sul, os soviéticos desencadearam um contra-ataque poderoso e inesperado nas já debilitadas tropas de Model no norte. Agora vamos entender como exatamente essa contra-ofensiva aconteceu. Enquanto a Batalha de Kursk se desenrolava, a atenção da Armada Vermelha não estava apenas voltada para a defesa atrás das linhas. Às 18 horas, um plano estava sendo elaborado. Um plano que mudaria o curso da batalha e levaria os alemães ao chão. Batizado em homenagem ao histórico príncipe russo conhecido por sua habilidade militar, a Operação Kutuzov era a resposta soviética ao avanço alemão. O Marechal Zhukov, com sua determinação inabalável, liderava essa contra-ofensiva, pronto para fazer o seu próximo movimento como um experiente jogador de xadrez. Os primeiros sinais da contra-ofensiva soviética foram sutis, mas em 12 de julho, a verdadeira natureza dessa operação foi revelada. Os soviéticos lançaram um ataque massivo no saliente alemão ao norte de Kursk, respaldado por uma estrondosa barragem de artilharia, tudo isso com a intenção de retomar o seu território perdido. Simultaneamente, os comandantes alemães foram pegos de surpresa. A Operação Cidadela havia esticado seus recursos ao máximo, e estavam despreparados para lidar com uma defesa soviética significativa. A Operação Kutuzov marcava um ponto de virada na Batalha de Kursk, o momento exato em que o Exército Vermelho tomava a iniciativa, passando de defesa para o ataque. Esse foi o início do fim para os alemães, um golpe do qual eles nunca se recuperariam completamente. Enquanto a operação prosseguia e os soviéticos recuperavam território, um senso crescente de desespero começava a se instalar no alto comando alemão. A Operação Cidadela, seu plano mestre para cercar e destruir grande parte do Exército Vermelho, desmoronava diante dos seus olhos. O saliente de Kursk acabou se transformando de uma oportunidade em um atoleiro. Manstein, antes confiante em uma vitória rápida, agora enfrentava uma realidade sombria. Suas divisões de Panzer, embora repletas de formidáveis Tigers e Panthers, não eram invencíveis. Elas estavam atoladas, enfrentando não apenas um inimigo fortificado, mas também um contra-ataque agressivo. O espetáculo sombrio de tanques alemães em chamas nos campos ao redor de Kursk foi uma visão que abalou o alto comando alemão até o cerne. Em Berlim, Adolf Hitler enfrentava um dilema. Seu fronte oriental estava em desordem e as notícias de Kursk não eram encorajadoras. Além disso, como vimos, uma crise adicional acabara de se desdobrar.
os aliados haviam desembarcado na Sicília, abrindo uma outra frente de guerra. Hitler estava diante de uma escolha difícil. Deveria continuar a cada vez mais infrutífera Operação em Kursk ou retirar as suas forças para responder à nova ameaça. Em 13 de julho, Hitler oficialmente ordenou o cancelamento da Operação Cidadela. Isso foi um desenvolvimento significativo, uma admissão tácita de derrota. As forças alemãs em Kursk receberam ordens de se retirar, desengajando de uma batalha que eles não podiam mais vencer. À medida que a notícia da retirada se espalhava, um sentimento de incredulidade envolvia as tropas alemãs. O Marechal von Manstein, diante da derrota, adotou um julgamento pragmático ao reconhecer a transformação do Exército Vermelho em um inimigo formidável. Abandonando as antigas estratégias de Blitzkrieg, ele optou pela defesa em profundidade como uma adaptação crucial. Reconhecendo os números superiores e as táticas aprimoradas do Exército Vermelho, os comandantes alemães começaram a organizar as suas forças em múltiplas linhas defensivas. Essa defesa em camadas foi projetada para absorver o ímpeto dos ataques soviéticos, desgastar as suas forças e fornecer oportunidades para contra-ataques. Outra mudança foi o foco aprimorado na guerra antitanque. A Batalha de Kursk havia mostrado o aumento das forças das divisões blindadas soviéticas, e para enfrentar isso, os alemães melhoraram as suas armas e táticas antitanque. Os alemães entenderam que a interação entre infantaria, tanques, artilharia e apoio aéreo era crucial para o sucesso. No campo de batalha, eles buscaram melhorar a coordenação entre unidades diferentes, garantindo que cada elemento apoiasse os outros de maneira eficaz. No entanto, essas adaptações táticas não eram suficientes. Elas eram medidas desesperadas, uma resposta a uma situação sombria. Embora tenham trazido alívio temporário e sucessos localizados, eles não puderam reverter a situação estratégica geral. O exército alemão, antes o mestre do fronte oriental, agora estava na defensiva, lidando com um inimigo que finalmente encontrou seu ritmo. Após 50 dias de combate, a Batalha de Kursk finalmente acabou. Não há mais nada que os alemães possam fazer a partir desse ponto para recuperar a iniciativa no fronte oriental. Mais ainda, essa perda convenceu Hitler da incompetência dos seus coordenadores gerais. Quando lhe foi dada a chance, seus generais selecionaram um plano pobre e ele decidiu se certificar que isso não iria acontecer de novo. Mas o oposto se aplicava a Stalin. Após ver a intuição dos seus generais justificada no campo de batalha, ele se afastou do planejamento estratégico e deixou ele inteiramente para os militares. Resultados previsíveis seguiram de ambos os lados. O exército alemão foi de perda em perda, assim que Hitler tentou pessoalmente microgerenciar as operações do dia a dia, que logo se tornou uma guerra em três frontes, enquanto o exército soviético ganhava mais liberdade e se tornava mais e mais fluido à medida que a guerra continuava. A Batalha de Kursk permanece como tema de debate histórico devido à incerteza sobre as perdas soviéticas, cujas cifras exatas provavelmente permanecerão desconhecidas. Estima-se que pelo menos 1,2 milhão de soldados do Exército Vermelho foram mortos ou feridos, com a destruição de 7 mil tanques e canhões de assalto, e além da perda de 3 mil aeronaves. Os alemães, por sua vez, sofreram cerca de 203 mil perdas, entre mortos, feridos e desaparecidos, juntamente com a destruição de 1.200 tanques e canhões autopropulsados, assim como a perda de 650 aeronaves. Apesar das perdas soviéticas bem superiores, a Batalha de Kursk representou uma séria derrota para os alemães. Hitler, almejando uma vitória em Kursk para demonstrar a invencibilidade da Wehrmacht, obteve um resultado oposto, e pela primeira vez, o Exército Vermelho deteve uma ofensiva alemã de verão em poucos dias e, apesar das enormes perdas, iniciou a sua própria ofensiva ao longo da frente oriental. A derrota em Kursk esgotou o poder de combate alemão no leste até o final do verão de 43, quando não puderam mais repor as suas perdas. Além disso, a moral da população alemã sofreu abalos, passando da crença em uma possível vitória militar sobre a União Soviética para uma queda gradual. As atitudes dos soldados alemães em relação aos civis soviéticos também se intensificaram, especialmente durante a retirada da Ucrânia a partir de 1943. Quando os locais eram confrontados com a escolha de marchar para o oeste com os alemães ou enfrentar execução sumária. E isso não era a exceção, mas sim a regra em praticamente todas as situações. O melhor filme da Segunda Guerra Mundial, na minha opinião, se chama Vai e Veja, e ele relata exatamente essa realidade na Bielorrússia.
Pessoalmente, eu super recomendo você assistir. Inclusive, aqui no canal, tem um vídeo que dá um geralzão sobre esse filme. O link está na descrição. Do lado soviético, a vitória em Kursk fortaleceu a sua confiança. O Exército Vermelho demonstrou que não apenas podia resistir ao ataque alemão, mas também lançar com sucesso as suas próprias ofensivas. Líderes como o Marechal Zhukov saíram da batalha com reputações aprimoradas, seus nomes gravados nos anais da história militar soviética. Com um renovado senso de propósito após Kursk, os soviéticos lançaram uma série de ofensivas posteriormente. Além disso, uma das consequências do fracasso da Operação Cidadela convenceu Hitler a concentrar mais recursos no fronte ocidental. Enquanto isso, na Itália, o ditador Benito Mussolini recebeu a notícia com crescente inquietação. O aliado alemão, antes aparentemente invencível, foi contido no leste, e Mussolini não podia ignorar as implicações para o seu próprio regime fascista. Seus tremores eram justificados. Menos de um mês após Kursk, em Berlim, onde as ondas de choque de Kursk foram sentidas com mais intensidade, Hitler, antes que era supremamente confiante na vitória, agora tinha que confrontar uma amarga realidade. O fronte oriental estava falhando, e os aliados ocidentais estavam se preparando para uma invasão. O sonho do Reich de mil anos estava escapando e foi substituído pelo espectro da derrota iminente. O general Dwight Eisenhower, comandante supremo das forças expedicionárias aliadas, viu uma oportunidade no desfecho de Kursk. As falhas do exército alemão no leste abriram uma brecha para a planejada invasão da Normandia, significando também que menos divisões alemãs estariam disponíveis para conter o iminente desembarque no ano de 1944. Apesar da passagem do tempo, mitos e controvérsias em torno da Batalha de Kursk persistem. Debates sobre a escala da batalha e o número real de tanques envolvidos, bem como as decisões estratégicas tomadas por líderes de ambos os lados, continuam a envolver historiadores e entusiastas. Essas discussões, longe de diminuir a importância de Kursk, parecem aumentar o seu fascínio, garantindo que a batalha continue a cativar mentes e também a estimular discussões. Todo ano, em 12 de julho, ocorre uma reencenação da Batalha de Prokhorovka, reunindo entusiastas militares e historiadores de todo o mundo. O rugido dos motores e o estrondo das esteiras servem como um lembrete assombroso do caos e da carnificina que uma vez consumiram os campos agora pacíficos. Empregar a força em massa, utilizando os efeitos do poder de combate avassalador no local e momento decisivos, é uma parte importante da guerra moderna. Nem durante o ataque à União Soviética em 41, nem na campanha de 42, os alemães seguiram esse princípio no nível estratégico. Muito antes do início do ataque no saliente de Kursk, os alemães sabiam que os soviéticos estavam cientes das suas intenções. Em vez de mudar o plano, ou até mesmo buscar uma batalha decisiva em uma escala muito maior, Hitler se manteve firme no plano original. E para que isso fosse bem sucedido, seria necessário que o exército alemão expusesse as suas forças em outros teatros de guerra, incluindo uma retirada oportuna da África. Mas esse tipo de pensamento era desconhecido para Hitler, que era avesso ao risco de duas maneiras. Ele se recusava à guerra de manobra, que só era possível pela rendição temporária de terreno. Além disso, ele hesitava em expor as suas forças em frentes ou teatros de guerra laterais em favor do ponto onde a decisão deveria ser tomada, enquanto houvesse algum risco remanescente. Em Kursk, por exemplo, a concentração em massa não ocorreu, e Hitler não estava disposto a implantar forças adicionais para o leste para a iminente batalha em Kursk. Ele até mesmo falhou em especificar um esforço principal em uma das pontas do ataque. O fracasso alemão em Kursk teve várias razões, mas talvez a principal tenha sido a falta de surpresa. Apesar da ausência de surpresa, no entanto, a Operação Cidadela falhou principalmente porque a liderança alemã, especificamente Hitler, cancelou ela antes que uma decisão fosse alcançada. Essa decisão contradisse toda a lógica. Quando Hitler retirou as suas forças consideráveis para a Itália naquele momento, já era tarde demais para evitar o desembarque dos aliados, e isso condenou qualquer possibilidade de sucesso em Kursk. Se a Operação Cidadela tivesse continuado, pesadas baixas soviéticas teriam sido muito prováveis. Com apenas algumas divisões de infantaria adicionais, a ofensiva poderia ter alcançado um sucesso rápido. Divisões de infantaria adicionais poderiam ter aliviado as primeiras forças de penetração alemãs e enfrentando os contra-ataques soviéticos. Mas é claro, não podemos deixar de lado que a Operação Cidadela começou tarde demais. Se tivesse começado no final de maio, ou no máximo no início de junho,
a sua possibilidade de sucesso teria sido consideravelmente maior. Além disso, os soviéticos teriam sido atingidos antes que pudessem restabelecer totalmente as suas capacidades operacionais. Mas mesmo um sucesso alemão em Kursk não teria mudado a situação de forma decisiva a favor do Reich de Hitler. A relação geral de forças estava simplesmente contra a Alemanha. O curso posterior da guerra no fronte oriental mostra que os soviéticos eram tão superiores em número de soldados e material que poderiam ter sustentado múltiplas derrotas como Kursk sem perder a sua capacidade ofensiva. Para uma condução bem sucedida das operações, no sentido de uma defesa estratégica, Hitler teria que estar disposto a correr mais riscos, não apenas em relação à rendição temporária de espaço, mas também em relação ao emprego de forças. Para isso, outros teatros de guerra na Noruega, França e nos Balcãs teriam que ser reduzidos e assim aceitar um alto risco estratégico. A alternativa à ofensiva estratégica não era mais possível após Kursk devido à relação de forças. Forçada a defesa estratégica, Hitler decidiu manter a todo custo as áreas ocupadas. E a consequência foi uma série de batalhas de desgaste que não podiam ser vencidas devido à avassaladora superioridade de pessoal e material dos soviéticos. Para fechar, conseguimos compreender ainda mais profundamente todo o escopo, visualizando os problemas das unidades de comando alemãs. Dá uma olhada nisso aqui. Embora a Wehrmacht tenha enfrentado problemas relacionados à unidade de comando, algumas propostas de Manstein contribuíram significativamente para a unidade de comando. Ao dissolver o grupo de exércitos B, dividindo as suas forças e área de responsabilidade entre os grupos Centro e Sul, o Oberkommando assegurou a unidade de comando para a seção mais ameaçada do fronte oriental. Manstein pôde concentrar o seu poder de combate em direção ao objetivo comum de fechar a lacuna e derrotar as forças soviéticas atacantes. Por outro lado, a unidade de comando não foi assegurada para a cidadela no nível operacional na linha de frente. Resolver essa questão estava além do alcance de controle de Manstein, já que o comandante-geral era Hitler, com seu quartel-general na Alemanha. Isso acabou sendo uma desvantagem considerável, pois Manstein não conseguia receber as impressões imediatas e diretas do campo de batalha. Além disso, a comunicação entre Hitler e os comandantes dos grupos de exércitos era difícil e complicada. Assim, os comandantes eram forçados a viajar repetidamente para o quartel-general de Hitler, ao mesmo tempo que ficou claro que Hitler estava seriamente sobrecarregado devido à sua dupla responsabilidade como líder político e único verdadeiro comandante unificado. Como ele não estava disposto ou capaz de delegar, a guerra impôs demandas extraordinárias a ele nos campos político, militar, social e econômico. Além disso, em situações de crise, Hitler tendia a comandar até mesmo batalhões individuais. Assim, a ineficiência e a descontinuidade muitas vezes caracterizavam suas decisões. A situação foi exacerbada no campo militar, uma vez que as responsabilidades pelos diferentes teatros de guerra foram divididas entre duas unidades do Oberkommando, uma que era responsável por todos os teatros de guerra, exceto o leste, e outra que era responsável apenas pelo leste. Galera, esse vídeo deu um trabalho colossal de pesquisa e produção. Vai ser de imensa ajuda se você conseguir nos apoiar com algum valor, para que possamos trazer mais vídeos com tamanha profundidade. Muito obrigado pela sua audiência. Deus abençoe a todos vocês e até breve!